Boa noite. Eu queria fazer uma encomenda. Que tipo de encomenda? Daquelas que só um bom padeiro dá conta. Difícil achar um bom padeiro hoje em dia. Mais difícil ainda é achar um de confiança. Qual é o código de acesso? Raposa Vermelha comunicando. Pacote já foi dispensado? Sim. E a informação? Obtida. Muito bom trabalho. Esteja no ninho da Putre na primeira hora da alvorada. Estamos quase no fim. Nome completo para registro. João Batista. Só isso? Sim. João Batista. João Batista com TH. Não. Sem TH. Batista. João Batista. Qual a sua ocupação anterior? Eu era militar. Qual a patente? Capitão. Surpreendente. Quanto tempo o senhor trabalha na nossa instituição? Há 10 anos. Seu currículo é, no mínimo, impressionante. Senhor João Batista sem TH. Olhe nos meus olhos. Isso é importante para o processo. Continuando. Ah, sim. Sua ocupação. Entre os homens há rumores de que o senhor pode chegar aos mais altos cargos. Eu faço o que eu posso. Isso é importante. O objetivo dessa entrevista é determinar o seu grau de comprometimento com o partido. O meu comprometimento sempre foi total. Muito bom, muito bom. Mas veremos a veracidade do seu comprometimento. Ele vai determinar se o senhor vai sobreviver ao dia de hoje. Onde está o composto 33? Aonde ele está? Aonde está, porra? Onde está o composto 33? Fala logo, porra! Ai. Você tá louco, é? Agora você vai ficar quieto.
próximo. Vai ser no saco. Pela última vez. Onde está o composto 33? Pergunta errada! Que pergunta errada, porra? A pergunta certa é... como eu roubei o composto 33? Se ele tava no cofre do Matias! Eu posso ter roubado! Ou ele pode ter entregue pra mim! Então a pergunta certa é... o que eu sei que vale a vida do Matias? Ok, filho da puta. Agora que a vida do Matias não vale mais nada. O que é que você sabia? Isso realmente importa agora? Matias era ou não era um traidor? O que importa é que você matou a última pessoa a ver o composto antes dele sumir. Tá se achando esperto? Se esqueceu de quem tá amarrado? Onde está o composto 33? Vamos, porra! Eu não tenho a noite inteira aqui! Você sabe que daqui a pouco ele vai chegar. E quando ele chegar... nós dois vamos estar fudidos. Barbosa! Prepara a manivela. Agora eu quero ver quem vai falar e quem vai contar a história. Última chance, filho da puta. Última chance por tudo que já passamos junto. Para de palhaçada, porra. Foi você que me recrutou, cara. Você me treinou. Você salvou minha vida e foi você que colocou nessa situação de merda! Você sabe muito bem o que vai rolar e o que tem que rolar aqui, porra! Antes que ele chegue! Tá esperando o quê? Barbosa! O que ele tá falando, pô? Tá dando pra ouvir nada, pô. Chega perto e ouve. Perto aonde? Chega perto, pô. Tá dando pra entender nada, pô. Chega perto. Solta, desgraçado! Vou matar esse filho da porra! Se controla, porra! Se controla! Se eu te matar ele, daqui a pouco, quando ele chegar aqui, nós dois vamos estar sentados naquela cadeira, um colo do outro, porra! Desgraçado! Thank you.
vocês dois? Andaram brigando entre si? Ou apanharam de um sujeito pregado numa cadeira? Vão se limpar, seus merdas! Esse é um belo casaco. João Batista. Aí está você. Me diz uma coisa. Qual é a primeira regra de todo interrogatório? Todo mundo cede. Isso mesmo. Muito bem. Você sempre foi um bom soldado. Você percebe aquilo que poucos conseguem compreender. Vivemos sem planos. Sem família. Por quê? Porque qualquer dia seremos pegos. E nosso destino é acabar num beco. A nossa existência é apagada. Trágico. Agora só temos um caminho. Desta sala, apenas um de nós dois vai sair com vida. Quem será? Eu não quero saber o que você fez. Eu quero apenas que me diga onde está o composto 33. É só isso. Depois a dor acaba. Este será o meu presente para você. Até lá. É você que me rejeitou, cara. O composto 33, onde é que ele tá? Eu odeio o gosto que o cigarro deixa na boca. Fascinante, não? Eu chamo isso de estágio zero. É um clichê, claro. Todo interrogador tem seu soro da verdade. Sentar aí é bem diferente lá de cá, sabia? Mas eu tô curioso. Tô curioso em saber quanto tempo vai durar.
adianta resistir. Vamos, aceite. Aceite a dor. Vai ser melhor pra você. Depois acaba. Tenho pra falar, são só pros seus ouvidos. O quê? O que eu tenho pra falar são só para os seus ouvidos. Eu conheço as passagens. Eu conheço o arquivo com as informações do conselho. Você se vendeu, seu puto. Vendeu o seu partido, vendeu a nossa luta. Puto vendido! Me mata! Me mata e você nunca vai saber aonde está o composto. A verdade? Quem do partido te deu acesso às informações do conselho? Por quê? Vingança? Você ainda acha que tem chance de sair com vida daqui? De escapar? Já chega. Fala. Fala, desgraçado! Fala! Aonde está o composto? Fala! Aqui! Tá tudo bem aí? Esse desgraçado tá rindo. É porque é tudo muito engraçado. Júlio, o senhor está, a partir desse momento, dispensado do comando das ações táticas do partido. Sua sentença será a morte no anonimato para que o seu nome caia na desgraça do esquecimento do mundo e de todos que te conheceram. Seu fim é não ter fim. Assim como a luta de todos os nossos irmãos perdidos contra o regime. Você queria o composto 33? Sem nem saber o que ele é. Fica com ele. Bom trabalho, João Batista.
Eu ainda não terminei. Conseguiu o nome? Consegui. Onde está? Aqui. Ele me entregou? Porque eu esqueci o texto.